começo com uma obra que considero fundamental, por razões que explicarei a seguir, e que tem duas datas estruturantes, 1965 e 2023. Foram os anos desde a fundação do Teatro Experimental de Cascais, que nasceu em novembro de 1965 em Cascais. Ainda me lembro dessa data e dessa época, e que vai até ao falecimento recente de Carlos Avilés, cooperador da SPA e grande figura, grande nome da cultura e da arte em Portugal, grande encenador, homem de teatro, homem da cultura, que muito fez também, isto poucas vezes tem sido referido, para garantir que alguns dos nossos criadores plásticos e cenógrafos fizessem a cenografia das peças fundamentais do Teatro Experimental de Cascais ao longo destes longos anos de trabalho. Na capa temos uma fotografia de Carlos Avilés. É um livro pesado e rico, que sobretudo tem o peso do talento, da arte e da memória de Carlos Avilés, um encenador que eu conheci bem e que me dirigiu enquanto ator e cantor quando eu, em 1969, fiz o papel de Cristo no breve sumário da História de Deus de Gil Vicente no Teatro Experimental de Cascais, numa altura anterior ao 25 de Abril, e por isso as canções que eu fiz com Pedro Barroso e com António Macedo foram gravadas em disco pelas edições Zip, e o disco foi imediatamente apreendido pela PIDE, confiscado e destruído. Portanto, esta é uma homenagem da SPA ao Carlos Avilés por tudo aquilo que ele fez e representou na vida teatral e cultural portuguesa, em que ele foi uma figura essencial e sempre presente na nossa memória e na nossa admiração como espectadores. Eu digo isto também com a convicção que me levou a dar-lhe o Prémio Vida e Obra da SPA numa cerimónia comemorativa do aniversário da SPA, que decorreu no Teatro Nacional, Dona Maria II, de que ele foi diretor do Teatro Nacional, e esta homenagem fica em livro para quem quiser ter presente o muito que fez Carlos Avilés no teatro e na vida, e sempre no teatro. Destaque com a chancela da Guerra e Paz para um livro de Stefano Sandrone, Vida de Nobel, que são conversas de vida com 24 laureados com o Prémio Nobel, de diversas áreas, sobre as suas histórias, conselhos para as gerações futuras e ainda aquilo que está para descobrir nas magníficas conversas que foram tidas por Stefano Sandrone. Edição de uma obra fundamental do francês Michel Foucault, um dos grandes ensaístas da segunda metade do século XX. Quem tem o poder de normalização, pergunta o editor na contracapa do livro, através de que mecanismo se exerce, que dispositivos e veículos, quem são, porque são os anormais. É um longo, extenso e profundo ensaio sobre o conceito da normalidade e a forma de integrar o conceito de normalidade e a normalidade na nossa vida cotidiana. Destaca ainda para um livro das edições 70, intitulado O Elogio do Amor. É um elogio que nunca é demais, nunca é excessivo. É uma obra de Alain Badiou e Nicolas Truong, Elogio do Amor, uma análise ensaística sobre o que é o amor e sobre o papel fundamental que ele tem nas nossas vidas e na nossa vida cotidiana. Ainda da Guerra e Paz, voltando à Guerra e Paz, um livro de Eduardo Damas e Teófilo Santiago. Eduardo Damas é um jornalista prestigiado, ligado às publicações do Grupo Correio da Manhã, e Teófilo Santiago iniciou a sua vida profissional no Ministério Público em 1981, mas começou a distinguir-se da Polícia Judiciária pelo seu trabalho como investigador, o que lhe permite descrever este livro com o Eduardo Damas sobre processos como Face Oculta, Apito Dourado, Aveiro Connection, Verdades e Mentiras, Memórias de um Polícia. Nem sempre estamos atentos às memórias dos polícias. Os polícias têm memórias que se confundem com a nossa memória da vida cotidiana. Este livro é feito por um jornalista competente e por um investigador policial e também um magistrado com larga experiência de trabalho de investigação. Livros a não perder: O Elogio do Amor, Os Anormais, de Michel Foucault, e Vida de Nobel, para além de uma grande homenagem sempre merecida e nunca excessiva ao Teatro Experimental de Cascais e à grande figura que dirigiu o Teatro Experimental de Cascais, Carlos Avilés, tendo a seu lado um grande ator e homem de teatro e gestor da companhia,
Eu conheci também bem João Vasco e ainda Fernando Alvarez, cenógrafo e um dos administradores da companhia.